Sean privados das lecturas proibidas. Yo soy Domin Isidora y mam de Godina. Yo soy Tea y mam de Barnes Godina. Mesmo a gostila do cinema no YouTube, antes de no canal de cinema, chama cinema. Orba nas artes da sua história e colhe com a e a minha bolinha. Tá, porém, muito parodinas da estranha, já se Da, tako da, čao! Čao!